Gente, como que a Tamires é? Meu Deus, assim, ela, quando ela quer ficar imitando, não é imitando, né? Ela faz, eu acho que é mesmo da dança deles lá e tal, mas ela lembra a Isabela, né? A Isabelle com os bichos e tal, que não sei o quê. Mas na prática mesmo, a vaca roda assim a bunda pro lado dela, ela sobe em cima da cerca e fica lá plantada em cima dos negócios. Então, assim, não põe em prática, né? O que ela fala, negócio dos bichos, né?